Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui é a Patrícia do canal Bentarô. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Vou estar realizando a sua leitura intuitiva para Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter no signo de Aquário. Lembrando que é uma leitura geral para muitas pessoas, portanto, pegue somente o que for para você. Que não for, por favor, solte para o universo. Ok? Lembrando, gente, que tem sorteio de tarô lá no meu canal do Instagram, tá? Vou estar sorteando no dia 1º do 4 um tarô para vocês que me seguem aqui no canal, que me seguem lá também. Então, para não perder a oportunidade de participar, é só me seguir no Instagram. Tenha as informações de contato logo abaixo no vídeo. Para quem deseja também agendar uma consulta particular comigo, as informações estão aqui abaixo. E também você pode me contactar através do meu Instagram, @bentarô. Dito isso, boa sorte, Aquário, que vem no caminho e na direção. Eu vou iniciar com o oráculo dos viajantes e depois eu vou aprofundar com o tarô, certo? Signo de Aquário, que vem na direção, gratidão, espiritualidade, gratidão, gratidão, gratidão. E que vem no caminho e na direção do signo de Aquário. Gratidão, universo. Que vem no caminho, signo de Aquário, opa, já pulou. Rejuvenescimento. É hora de você libertar coisas, situações, pessoas do passado, tá? Essa carta fala muito disso, da gente o quê? Limpar o passado. Limpe o passado para quê? Para você curar o presente. Então, vem uma chuva de limpeza na tua vida. Você aí curando situações do passado, abandonando o passado, coisas que não deram certo, que te trouxe tristeza. Ó, tem proteção dos anjos, tá? Você é protegido, protegida. O que mais eu posso estar dizendo com o oráculo dos viajantes para o signo de Aquário? Sinto aí, eu sinto uma renovação muito grande para você. Ó, existe um impasse, é uma escolha de caminhos, tá? Essa carta fala para você refletir e redirecionar a sua energia. Ou seja, reflita, decida e tome a ação referente qual o caminho que você quer seguir, Aquário. Tem algo, eu sinto que tem algo muito belo chegando para você em breve. A partir do momento que você liberta o passado, tá? O que mais vem no caminho? Signo de Aquário, Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter. Uma, por favor. Não tem nada a dizer. Mais uma. Mais Aquário precisa saber. Muito obrigado. Sabia que tinha mais uma. Oh, superando os obstáculos, tá? A espada da verdade, a espada da justiça, superando obstáculos. Obstáculos serão removidos da tua vida. Você pode superar qualquer coisa, Aquário. Você pode superar qualquer coisa. Tem muito a ver com isso que nós estávamos conversando, dessa situação do passado que você precisa limpar, tá? Precisa limpar, precisa perdoar. Para que boas novas
chegue até você em breve, tá? Então, vejo você superando obstáculos, você é capaz de superar qualquer coisa. Esta carta fala para você refletir e decidir qual o caminho que você quer seguir, ou seja, redirecionar a sua energia para algo que vai te trazer prosperidade, para algo que vai trazer novas pessoas, novas oportunidades. Então, reflita e decida, tá? Gratidão, universo. Vamos ver com o tarô. O que mais eu posso estar dizendo para Aquário? Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter. O que mais vem no caminho e na direção? Signo de Aquário. Gratidão, universo. Gratidão, espiritualidade. O que vem no caminho, signo de Aquário? Que vem no caminho. O que mais eu posso estar dizendo para Aquário? Muito obrigado. Novas oportunidades. Um ás de ouros. A partir do momento que você liberar o passado, chega uma nova oportunidade para você, tá? Saindo de um 5 de copas. Saindo de uma situação de perda, tá? Eu sinto aqui, Aquário, que você perdeu algo recentemente. E é justamente o que você precisa libertar, tá? Essa situação que você perdeu, para que o novo chegue. Para que chegue uma nova oportunidade. Uma oportunidade de renascimento. O 5 de ouros, junto com a carta do impasse, fala dessa energia, de você redirecionar essa energia e dissipar. Principalmente essa energia do 5 de ouros, que é uma carta que fala de perdas. Seja elas sentimentais ou profissionais, fala de perdas. Algo que você perdeu recentemente ou que foi tirado de você. Que mais? Ah, 6, exatamente, ó, chegou a hora de seguir em frente. Um 6 de espadas, caminhar para águas mais tranquilas. A partir do momento que você supera obstáculos, você segue em direção ao novo. O que vem na direção de Aquário? O que vem na direção a partir do momento que ele decide, lembra do impasse, decidir, decida agora e redirecione a sua energia. A partir do momento que Aquário decide seguir em frente, caminhar para águas mais tranquilas, o que chega para ele? 7 de ouros, uma colheita feliz e segurança. Ó, chega segurança profissional, tá? Para algum aquariano ou aquariana que estava passando um perrengue aí, em situações de perda, no campo profissional, você adapta aí, tá? Pode ser um emprego, pode ser um negócio que você perdeu, enfim. A partir do momento que você decide seguir em frente, chega para você segurança. Segurança e uma colheita feliz, tá? Roda da fortuna no fundo do deck. Trazendo mudanças positivas. Para quem não sabe, fundo deck são as mensagens ocultas. Ó, mudanças positivas, renascimento, depois de um coração partido, tá? Vai ter uma nova oportunidade de ser feliz no amor. Essa aqui é uma mensagem específica, tá, Aquário? Para quem sofreu algum tipo de desilusão recentemente, tá criando forças para sair dessa energia,
Sinto que alguém saiu de algum compromisso sério, importante. Teve o coração partido. Mas existe aqui uma transformação. Existe uma renovação no campo sentimental na tua vida, tá? Tá aqui. O Ás de Paus fala desse renascimento, a energia do fogo. Renascimento. Vai ter uma nova chance no amor. Uma nova chance de ser feliz. Por completo. O que mais eu posso estar dizendo para Aquário? Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter. Aquário. Que mais? Muito obrigado. Saindo de conflitos. 10 de espadas no fundo do deck. Finalização de conflitos, de um coração partido, de uma situação ou um relacionamento que te trazia muito desgosto. E é exatamente isso que você precisa limpar. Mais posso estar dizendo para Aquário? Sacerdotisa. Sacerdotisa veio te dizer para você. Engraçado. Dois de espadas saiu invertido. Sacerdotisa veio te dizer que você não está sozinho. Que chegou a hora de você seguir em frente, tá? Seguir em frente. Sair do impasse, lembra do impasse? Ela saiu justamente assim. Dois de espadas fala desse impasse, de você tomar uma decisão, de você redirecionar a sua energia. São duas cartas muito ligadas. E uma clarifica a outra. Tome a decisão, não fique no impasse. Como ela saiu invertida, eu sinto que você vai decidir o teu caminho em breve. Em breve você vai ter a iluminação que você precisa para redirecionar a sua energia e dar o pontapé inicial. E o que seria esse pontapé? Seguir em frente. Está na altura de seguir em frente. Com a sacerdotisa, uma carta espiritual te trazendo. Te dando força, direcionamento, intuição, limpando o teu caminho. Tá aqui, meus amores. Que mais eu posso estar dizendo? Ó, fundo do deck, olha o que tem para você a partir do momento que você limpa o teu caminho. Um 10 de ouros. Felicidade no lar, na família, no trabalho, em todos os sentidos da sua vida. Chega para você prosperidade. É o que está no futuro. Teu pote de ouro. Felicidade plena, harmonia, tranquilidade. A carta da tranquilidade está aqui. 6 de espadas. Fala de caminhar para águas mais tranquilas. É o que chega. Você decidindo o teu caminho, você renascendo. Tem uma nova pessoa para entrar na tua vida. Muitos aqui estão saindo de uma rainha de espadas, tá? Energia de ar, Gêmeos, Libra, Aquário. Saindo dessa energia da rainha de espadas, pode ser uma pessoa e caminhando para uma nova oportunidade com a Rainha de Copas. Câncer, peixes, escorpião. Tá aqui, decidindo. E a partir do momento que você decide o teu caminho, dois de paus, tá? Dois de paus, outra carta que fala de impasse, de você escolher qual o caminho que você quer seguir. A partir do momento que você decide, você tem renascimento com a Rainha de Copas. Essa rainha de espadas está saindo da tua vida. Gente, aplica aí na tua situação, tá? Tá saindo da tua vida. Eu vou tirar agora uma mensagem com
Anjos do Romance, a gente poder finalizar a leitura, o que mais vem na direção de Aquário? Muitos aqui estão se libertando de uma situação muito tóxica, tá? O que mais posso estar dizendo para o signo de Aquário? Mais uma, por favor. Um conselho. Qual o conselho? Qual o conselho? Aquário. Essa carta, ela fala de muito em breve. Olha só, gente, fico até arrepiada. Justamente que nós estávamos conversando a leitura inteira, muito em breve. Decida claramente o que você quer para que venha até você agora, tá? Muito em breve, Aquário. Decida, olha um impasse, decida o que você quer que virá até você agora. Tudo a ver com o que nós estávamos conversando aqui desde o início. Soltar o passado para curar o presente. Sair do impasse, redirecionar sua energia. Ok, meus amores? Então, é isso que eu tenho por hoje. Espero que vocês tenham gostado, que te ajude de alguma forma a você se posicionar diante das situações. Mas, a partir do momento que você liberta o passado, você caminha para águas mais tranquilas. Muito mais tranquila. Como eu disse, tem uma nova pessoa também para entrar na tua vida. Ok? Dito isso, gente, fiquem com Deus, tá? E até semana que vem. Não se esqueça, para participar do sorteio de tarô, vou estar sorteando no dia 1º/4, só me seguir lá no Instagram, tá? @bentarô. Seja muito bem-vindo. Um beijo no coração. Fui!